Fala, meus queridos! Santos Serviços Residenciais na área. Então, hoje fui atender um cliente, fui vender um conector para ele vago, que ele estava fazendo a instalação do chuveiro. E aí ele me perguntou: Sandro, mas esse produto você confia? Você já instalou, já utilizou? O que você recomenda para fazer instalação? É garantido? Porque eu sempre utilizo fio isolante, ou senão aquele conector de porcelana. Aí eu falei: olha só. Eu, na minha casa, já aconteceu algumas vezes, eu coloquei o conector porcelana, sempre ficava queimando aquela parte, tinha que trocar o conector. Depois utilizei fita isolante, a mesma coisa, aquecia e queimava. Aí, eu instalei os conectores vagos, observa que ele já tinha até pegado fogo, já tá vendo? Então, instalei os conectores vagos, além de facilitar o trabalho. E até hoje, já tem 3 meses que eu instalei os conectores, até hoje 100% resolvido, faz instalação. Então, meu amigo, respondendo a sua dúvida, é um excelente produto, pode confiar, pode instalar no seu chuveiro, instalar em tomadas, 100% garantido, são serviços residenciais. A dica de hoje foi os conectores vagos para instalação do chuveiro. Valeu, obrigado a todos, mas antes de terminar esse vídeo, deixa aquele like, compartilha com os amigos e deixe seu comentário. Valeu! Obrigado, Santos Serviços Residenciais na área. Tamo junto!